Então, galera, aqui é o Cidadão X, em continuação ao vídeo da introdução da minha mente aí. Você sabia, você já percebeu que a gente tá numa live do fim do mundo? A galera gosta muito de live, né? De gravações ao vivo, sem edição, mostra o momento, vai trocando uma ideia, vai fazer, sabe, deixa a coisa acontecer. A gente tá numa live do fim do mundo, cara. Sério. Não vou falar só de política, do Estado pressionando o povo. Que isso está acontecendo no mundo inteiro. A gente vê muito aqui no Brasil, porque o sentimento nosso aqui de omissão está fazendo a gente ser, além de miserável, humilhado. Né? E a pessoa, quando ela é humilhada, ela quer fazer alguma coisa. Sobre o restante do mundo, é isso mesmo. Os governos, os estados estão se fechando cada vez mais, oprimindo cada vez mais a grande massa, né? Que é a população humilde, certo? Que sustenta a estrutura dos caras. Eu percebo que esses caras estão recolhendo muito dinheiro, né, de tudo, de todas as formas, de tudo que eles conseguem explorar, né, recursos naturais, poder. Eles estão se escondendo, se mantendo cada vez mais restritos, né, eles estão distanciando a elite cada vez mais do povo, né, colocam várias barreiras, várias ferramentas para separar essa situação dos dois aí, para que eles não sejam alcançados, tocados, ameaçados em hipótese nenhuma. Então, pô, eles criaram todo um sistema com regras, leis, constituição, tudo, tudo, para que você não entenda o que eles estão fazendo, fique preso aqui nas suas briguinhas, que são criadas artificialmente por eles. A manipulação da mídia, do comportamento, do Estado, tudo, né, gera a gente ficar aquela situação de conflito eterno aqui. Vamos brigar entre brancos e pretos, entre amarelos e latinos. Ou vamos brigar entre mulheres e homens, né? Eu não quero mais ser mulher, agora eu vou ser um homem. Ah, eu não gosto que você fale isso. Ah, é Corinthians e Palmeiras, Flamengo e Vasco. Porra, Brasil e Argentina, treta, mano. E tá isso no mundo inteiro, cara. Você vê os Estados Unidos com a sua imponência militar aí, mexendo nos outros países como se ele fosse a autoridade máxima da democracia. Os Estados Unidos respeitam a democracia dentro do seu próprio país. Eles não respeitam a democracia de país algum que não esteja alinhado, né, e aliado aos interesses deles, cara. Não tem, eles não respeitam. Eles derrubam governos, né, eles sacam ditadores do poder, eles transformam, né, nações soberanas em simplesmente lacaios, certo? Simplesmente vassalos dos Estados Unidos. Eles exploram tudo, tomam tudo, roubam tudo do povo. Faz o povo sair da sua própria terra, fugindo de uma guerra que nem é deles, que eles nem queriam. Você acha que esses grupos terroristas aí surgiram do nada? Você acha que alguém não está financiando pesadamente esses grupos? E quem você acha que cria esse caos aí para depois chegar com a ordem? Pô, os Estados Unidos vai lá provocar questão de diplomática com a China. Os Estados Unidos vai provocar militarmente a Rússia. Economicamente, os dois. Os Estados Unidos provocam economicamente a China e a Rússia. Sanções econômicas contra o comportamento russo. Tentando boicotar os negócios da China. Vai mexer na Coreia do Norte com a desculpa de que ela ameaça o mundo, como se os Estados Unidos não tivessem várias bombas atômicas, várias bombas H. Inclusive, os Estados Unidos, os heróis do mundo, para muita gente aí, foram o único país do mundo que chegou a usar uma bomba atômica, né, contra civis. Não eram nem alvos militares as duas cidades que eles destruíram no Japão. E aí vem falar pra mim que os caras são heróis? Olha a live do fim do mundo, cara. Furacão Irma. Você pode ver ao vivo aí na internet aí. Atingiu categoria 5. É o máximo. A categoria máxima dentre a classificação dos furacões. É uma coisa absurda, cara. Só que se você não percebeu, você não se atentou. São três furacões, o Irma em categoria 5 e mais dois outros furacões em categoria 4. Estão todos no Pacífico ao mesmo tempo. Eu não me lembro disso ter acontecido na humanidade, na história da humanidade, cara. Três furacões dessa categoria atuando ao mesmo tempo, na mesma região. Você nunca se ligou disso? Você não percebeu o que está acontecendo agora? Lembra daquele filme 2012? Lembra de um dia depois de amanhã? Né? Porra, mano, eles falavam disso, cara. Quando a Terra ia se revoltar contra o seu próprio povo, né? Os homens, sei lá.
Ou ela tá se refazendo, tá se livrando do vírus que é a raça humana. Eu não sei, galera. Mas alguma coisa muito errada e muito não natural tá acontecendo. Três furacões de categoria, né, elevadas como esses aí, destruidores, atuando na mesma região ao mesmo tempo. Isso nunca aconteceu. México passando aí, ó. Você acessa esse site aqui, ó, né, relativo ao painel global, certo? E aqui ele mostra em tempo real o que está acontecendo na Terra em questões de abalos sísmicos. E olha só aqui, ó, no México, hoje, né, dia 8 de setembro de 2017, um terremoto da magnitude 8.1. 8.1, galera, numa classificação que vai até 10, e que a gente nunca presenciou um terremoto de classe 10, categoria 10, magnitude 10. Cara, 8.1 ele é muito forte. E aonde está acontecendo? Na mesma região onde são os três furacões. Se você quiser falar de tremores, não tem problema nenhum de comentar para vocês. Eu sei que muita gente se interessa aí, né? Foram mais de 900 pequenos, né, relativamente assim, analisando, tremores na região de Yellowstone. Quem se interessa pelo assunto sabe que Yellowstone é um vulcão do fim do mundo. Acho que é a maior caldeira de atividade vulcânica, né, prestes a entrar em atividade real na face da Terra. Certo? 900 tremores na região de um mega vulcão. Também você viu isso aí lá, né, um dia depois de amanhã, ou sei lá, 2012, sei lá, tem vários filmes que abordaram isso daí. Teve Tremor, né, que passou agora recentemente, um filme aí, né. Porra, Yellowstone explodindo, cara. Aí você tem a falha sísmica de San Andreas, que, porra, todo mundo fala que já passou da hora dela rachar, mano, dela abrir. Os Estados Unidos vai cair metade no mar. É, e aí pode ser que ou o vulcão exploda e provoque esse tremor da magnitude 10, que a gente nunca presenciou na Terra, na região ali da Califórnia, ou se esse tremor ocorrer na Califórnia pode afetar, né, e desencadear uma erupção no Yellowstone, e metade dos Estados Unidos vai voar, vai virar pó. Sério, tudo isso concentrado lá, cara. Ah, é castigo dos deuses, eu não sei. Mas já tá muito perigoso. É, tem muitas coisas acontecendo estranhamente aí na Terra. Né? Luzes, né? É, movimentação de animais estranhas. É, porra, furacões gigantescos como esses aí, tremores em várias partes. Você vê aqui no sul, né? Recentemente o mar recuou 50, 70 metros. Né, da sua divisa ali com a orla ali, cara, recuou. Todo mundo já pensou que poderia ser um tsunami ou algo do tipo, né? Porque lembraram, né, de 2000, acho que foi 2012, né? O maior tsunami lá que aconteceu na Ásia, mais de 80 mil mortos, né, cara, na época lá contados, né? Muita gente ainda desaparecida, que até hoje ninguém sabe o que aconteceu, foi dada como morta, mas, pô, o mar levou. Né, e você fica pensando, pô, mano, será que foi isso que vai acontecer no Rio Grande do Sul? Não era, né? Dizem que foi uma outra situação, um outro fenômeno, um anticiclone na Argentina, né, que causado com uma região de baixa atmosfera e a lua e não sei o quê. Falar em lua, galera. Em lua, dia 6 de setembro, o sol, né, apresentou uma atividade estranha. Né? Não é nenhum OVNI puxando energia do sol, como já foi presenciado. Né? É, não é ninguém se aproximando, ou um grande planeta que está escondido atrás do sol, também não. Ou talvez sim. Mas o Sol teve uma mega explosão solar aí, dia 6 de setembro. É, a gente não sentiu os efeitos aqui na Terra, porque não era direcionada para o nosso caminho, essa mega explosão. É, mas o Sol está apresentando atividades muito estranhas nos últimos 10 anos. Certo? Ou melhor, dentre esses últimos 10 anos, por esses últimos meses, o Sol está muito forte, uma intensidade de atividades muito forte, fora do seu padrão de comportamento normal. A gente teve um eclipse. A gente teve lua de sangue, a gente tem a profecia dos 70 anos de Israel, né, e está fechando aí essa profecia, né, com os judeus lá, né, e é outro assunto. A gente tem o dia 23 de setembro chegando agora, né, e junto a isso, mais a esse sentimento ruim que muitas pessoas estão tendo, né, a mente acelerada, o corpo cansado, aquela sensação de que algo ruim vai acontecer o tempo todo, atenção, uma espécie de maldade, né, que vai entrando, vai corrompendo a nossa alma, né, um querer fazer e não saber o quê. É, galera, eu sinceramente, eu nem sei o que falar pra vocês aí. Alguma coisa tá pra acontecer sim, eu não sei especificar o quê,
Mas a própria Terra está se comportando de uma maneira totalmente fora do padrão. Ah, antes não tinha as câmeras, né, Cidadão X? Isso sempre aconteceu, esses fenômenos. Não, galera, esses fenômenos, da forma como estão acontecendo agora, nunca aconteceram antes. Não há registros desses fenômenos concentrados em um determinado tempo, como está acontecendo agora. Essas atividades, né, extrafenomenais aí, muito loucas, que estão acontecendo na Terra, nem em 2012, quando no mundo deu uma piradinha, não aconteceu nada parecido com o que está acontecendo aqui agora, cara. Os furacões, terremotos de magnitude 8 aí, certo? O Yellowstone tremendo lá, mostrando que pode explodir a qualquer momento, e se for, você sabe que vai ser uma tragédia. E você vê muita coisa estranha, luzes. Ah, o Haarp está em atividade, pode ser. Você vê essa intenção clara de provocar uma guerra entre Estados Unidos e a porra da Coreia do Norte. O cara tem bomba lá, e se ele usar esse bagulho vai ficar louco, mano. Não há como você interromper, né, as atividades da Coreia do Norte sem transformar aquela área em pó, sem meter bomba pra caralho e exterminar todo mundo, né? E isso não vai ser muito legal pro mundo. Falam muito de intervenção. Ah, uma intervenção militar aqui no Brasil pra acabar com o poder do Estado corrupto e tal. Cara, a gente tá à beira de uma intervenção de poderes maiores. Vai por mim. É, poderes ocultos maiores aí do que o nosso reles entendimento aqui estão para se manifestar e se revelar se assim necessário. Então, talvez, né, no ápice de um confronto entre Coreia do Norte e os aliados americanos lá, alguma coisa muito, né, fora do padrão pode acontecer. É, sei lá, pode apresentar, né, aquelas soluções clássicas. Não, foi sabotagem. Ah, o sistema de mísseis falhou, né, alguma coisa desativou. Alguma coisa pode acontecer, porque um embate entre Estados Unidos e Coreia do Norte, sendo que a Coreia do Norte é quintal dos russos e dos chineses, que não estão muito felizes com a imposição dos Estados Unidos, né, peitando a China e peitando a Rússia, tentando prejudicar as atividades militares e econômicas dessas outras duas grandes nações. Né, não é muito legal, elas não vão ver isso como uma coisa aceitável e tolerável, né, e os Estados Unidos, ele tem que se cuidar, né, por tudo que ele já fez de ruim nessa terra aqui, das coisas que estão acontecendo na própria, dentro das suas fronteiras ali, né, tem uma guerra civil se armando lá nos Estados Unidos, certo? Estão se posicionando duas frentes claras ali, né, de pessoas, né, para se confrontar. Os Estados Unidos já prepararam várias leis aí, que é chamada lei marcial, intervenção. A gente tem a FEMA, né, que é aquela instituição americana lá para prevenção de desastres, sei lá, mundiais, né, e está numa atividade frenética. Né, temos os projetos americanos lá, dos bunkers, e sei lá, galera, eu não sei o que dizer para vocês, não. Eu estou atento a tudo isso daí ao mesmo tempo, né, e, porra, o negócio não está normal, cara.